Olá, pessoas bonitas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, o meu nome é Vera Pimenta e este é o canal Amigo Arte. Na aula de hoje, vamos continuar a fazer a nossa coleção dos nossos super-heróis. E o super-herói que vamos fazer hoje é o nosso Batman. Estão a ver? É o nosso lindo Batman. A aula vai ser toda explicadinha. Estão a ver? Está muito bonito. Vai ser toda explicadinha para vocês. Não se esqueça de subscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar. Compartilhem com os seus amigos nas redes sociais para que o YouTube saiba que vocês querem mais aulinhas e eu estou cá para vos dar muitas e muitas aulinhas de projetos lindos. É só vocês subscreverem-se. Então, vamos lá começar o nosso Batman. Bom, meninas, e vamos lá ao nosso material. E o material que vamos precisar é: vamos precisar para a cara do Batman este tom de creme. Eu vou utilizar a lã, mas vocês podem utilizar o material que vocês quiserem: algodão, lã, lã acrílica, qualquer coisa. Podem usar. Eu vou usar esta lãzinha de bebê, vou usar o creme para fazer a cara do Batman. O preto vai ser preciso para a capa, os calções, o capacete, e o amarelinho vai ser necessário para fazer o cinto e o símbolo do Batman. E o resto do corpo do Batman é neste tom cinzento clarinho. Então, vamos precisar de uma tesoura, marcadores, uma agulha de tapeçaria. Eu vou usar estes pauzinhos de sushi para suster, para pôr nas perninhas e na cabecinha do nosso Batman, para ele ficar de pé. O nosso boneco vai ficar de pé. Então, normalmente uso os pauzinhos de sushi, que é muito bom. Pode ir à máquina lavar o boneco sem problema nenhum e não se parte. E nem se desfaz. Vamos usar uma agulha de 3 milímetros. Estão a ver? 3 milímetros. E vamos precisar, para fazer os olhinhos e o símbolo do Batman, do cinto e do peito, vamos usar feltro preto e creme. Pronto. E este é o material que vamos necessitar para fazer o nosso lindo Batman, da nossa coleção dos super-heróis. E vamos lá ao trabalho. Bom, meninas, e vamos começar pelos pezinhos do nosso Batman. E vamos começar com um anel mágico. Vamos fazer um anel mágico. E dentro do nosso anel mágico, vamos fazer 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, 5 e 6. E vamos apertar um pouquinho aqui o anel, não precisa muito. E vamos fazer agora na segunda volta, vamos fazer um aumento em cada ponto. Vamos aqui ao primeiro ponto, isto. Como a lã é preta, tem um bocadinho mais de dificuldade em ver os pontos, mas vamos lá. Primeiro ponto. E vamos pôr o marcador. Depois vamos fazer um aumento em cada ponto. Já temos um, portanto, fizemos 6 no anel mágico. Agora vamos fazer 12. Já fizemos um, dois, três, quatro, cinco, 6, oi, 6, 7, 8,
9, 10, e vamos para o último, fazer mais 2 pontos. 11 e 12. Ficamos na segunda volta com 12 pontos. Então, agora vamos apertar o nosso anel mágico. Vamos aqui apertar o nosso anel mágico, o máximo que nós pudermos, para ele ficar bem fechadinho. Estão a ver? Bem fechadinho. E vamos continuar as nossas voltinhas. Agora, na volta a seguir, vamos tirar aqui o marcador e vamos fazer um ponto baixo e um aumento. Portanto, vamos fazer o primeiro e vamos pôr o marcador. A seguir, vamos fazer um aumento. Agora, um ponto baixo e um aumento. Um ponto baixo e um aumento. E vamos fazer todo à volta até o nosso marcador, um ponto baixo e um aumento. E vamos ficar com 18 pontos. Ora bem, aqui acho que é um aumento, um ponto baixo, um aumento. E vamos fazer a última sequência, que é um ponto baixo e um aumento. E ficamos com 18 pontos baixos à volta, na nossa terceira volta. E agora, a volta seguinte vai ser 2 pontos e um aumento. Vamos lá fazer o primeiro. Marcamos. Fazemos o segundo. E a seguir vai ser um aumento. Vamos lá repetir. Um ponto, 2 pontos e um aumento. E vamos fazer esta sequência de 2 pontos e um aumento todo à volta até ao marcador. Chegamos ao fim da nossa volta com 24 pontos. Agora vamos para a volta seguinte, e a volta seguinte será 3 pontos e um aumento. Faremos o primeiro, vamos o marcador, já fizemos um, 2 pontos e 3 pontos. E agora vamos fazer o aumento. Vamos ver? Agora vamos repetir. Primeiro ponto, segundo ponto, terceiro ponto e um aumento. E vamos fazer esta sequência, portanto, são 6 vezes, nós já fizemos duas. Vamos fazer a sequência até ao nosso marcador. Fazendo a nossa volta, ficamos com 30 pontos. Agora, na volta seguinte, vamos continuar com os aumentos. Vamos fazer 4 pontos e um aumento. Já fizemos o primeiro, o segundo ponto, terceiro e quarto ponto. E agora, um aumento. Vamos repetir. Um, dois, três e quatro. E agora o nosso aumento. E o que nós vamos fazer novamente? Vir até o nosso marcador, fazer mais 4 vezes, 4 pontos e um aumento. Bom, meninas, chegando ao fim da nossa volta, o que nós vamos fazer agora? Vamos afrouxar aqui e vamos fazer o molde do nosso pezinho. Então, eu uso um bocado de plástico, estão a ver, dos garrafões ou do pacote da manteiga,
porque não pode ser cartão, porque estes bonecos já são feitos de maneira a que se possa lavar. E então a gente vai pegar numa parte de plástico destas, e o que é que nós vamos fazer? Vamos pegar numa caneta e dar assim, riscar assim à volta. Vão ver? Assim à volta, para ficar esta marcazinha. E o que nós vamos fazer é recortar. Vamos recortar. Mais ou menos. Não precisa ficar agora, de momento, não precisa ficar assim grande com tanta perfeição, porque nós já vamos fazer o nosso círculo bem feito. É só cortá-lo. E agora o que nós vamos ver é, está um pouquinho grande, estão a ver, isto é o avesso, está um pouquinho grande. Então nós vamos dar só um jeitinho, cortar um bocadinho e endireitar o círculo. Estão a ver? Endireitar assim o círculo. Assim. Pronto, estão a ver como fica? Fica assim. E agora vamos voltar aqui a pôr. Estão a ver? Está ótimo. O tamanhinho está ótimo. E vamos recortar outro destas. Vamos fazer. É simples, pega-se nesta e vamos pegar nesta na caneta e passar a caneta aqui à volta. Agora já tem o tamanho certo e é só recortar. Ok, meninas? Pronto, é assim. Eu depois já recorto o meu. Para já, agora vamos continuar a fazer a nossa bota do Batman. Então, vamos, o que é que nós vamos fazer? Vamos fazer. Vamos agora dar. Tiramos aqui o marcador e na alça de fora, estão a ver, na alça de fora, vamos fazer ponto sobre ponto. Marcamos o primeiro ponto. Nós tínhamos ficado com 36 pontos. Portanto, vamos fazer os 36 pontos pegando só na alça de trás. Vão ver? Só pegando na alcinha de trás. Vamos fazer os 36 pontos e eu vou fazer os meus e já vos mostro como fica, ok? Não sei se dá para ver como isto é preto, não dá, mas fica aqui as alcinhas aqui fora. Pronto, eu vou fazer os meus e já volto para vos mostrar como fica. Fiz a minha volta com 36 pontos, deixando a alcinha de fora. E agora, o que vamos fazer a seguir são duas voltas normais, ponto sobre ponto, de 36 pontos. Então, marcamos e vamos fazer mais duas voltinhas, agora agarrando nas duas alças, ponto sobre ponto, duas voltas. Estão a ver? Os 36 pontos. Vamos fazer os 36 pontos. Todo à volta até o marcador, duas voltas e já voltamos. Acabamos de fazer as nossas duas voltas, estão a ver? Vai ficando assim. Estão a ver? Agora vamos fazer uma volta já com diminuições. E então vamos fazer, tirar o marcador, fazer um ponto. Marcar. Já fizemos um, dois, três e quatro. E agora vamos fazer uma diminuição. E então é pegando na alça da frente, na alça de trás do seguinte ponto e fazer um ponto baixo. Vamos fazer outra vez.
Um, dois, três e quatro. E uma diminuição. Alça da frente, alça de trás e um ponto baixo. Vamos repetir mais uma vez. Um, dois, três e quatro. E a dita diminuição. Alça da frente, alça de trás e diminui, faz um ponto. Eu vou fazer os meus até ao marcador e já volto. E chegamos ao fim desta volta com 30 pontos. Vamos para a volta seguinte e na volta seguinte continuamos com diminuições. Então vamos fazer o primeiro ponto. Segundo ponto e terceiro ponto, e vamos fazer uma diminuição. Vamos repetir mais uma vez: três pontos e uma diminuição. Um, dois, três e diminuição. E vamos repetir: três pontos e uma diminuição até ao marcador. Chegamos ao fim da nossa volta com 24 pontos. 3 pontos e uma diminuição. Agora, vamos puxar aqui um pouquinho o fio. E o que nós vamos fazer? Vamos pegar na base, porque isto já está a querer fechar o pezinho. E o que nós vamos pôr? Podemos entortar ligeiramente e vamos pô-lo cá dentro. Estão a ver? Vamos ajustá-lo muito bem aqui onde tem ficaram estas alcinhas cá fora, estão a ver? Vamos ajustar muito bem para ele ficar no sítio assim. Viram? Estão a ver? Fica assim. E agora vamos continuar o nosso trabalho. Vamos ajustar aqui um bocadinho melhor. Pronto. E vamos continuar o nosso trabalho. Vamos para a volta seguinte. E na volta seguinte vai ser um pouquinho diferente. Na volta seguinte vamos começar com as diminuições. E o que nós vamos fazer? Vamos fazer seis diminuições. Portanto, vamos já começar. Uma diminuição. Vamos tentar apertar as diminuições o máximo que puder. Ficar o pontinho bem apertadinho, que é para depois, quando formos pôr o enchimento, não abrir. E marcamos a primeira diminuição. Uma diminuição. Vamos para a segunda diminuição. Agora vamos para a terceira diminuição. Quarta diminuição. Quinta diminuição. Oi. E a última diminuição, a sexta diminuição. Fizemos seis diminuições. Estão a ver? Seis diminuições. E agora o que nós vamos fazer para depois não nos perdermos, saber onde é que está a parte da frente, porque vai ser a parte da frente do pezinho da bota do Batman. E então fizemos seis, pegamos num marcador e vamos marcar a meio. Um, dois, três e marcamos a meio. Estão a ver? Marcamos o meio. É só para ter mais ou menos uma noção onde fica o meio da bota. Agora vamos continuar. Aqui este bocado é um bocadinho difícil, porque como tem esta a placa cá dentro, fica com um pouco de dificuldade de fazer. Agora resta-nos 12 pontos. E agora vamos fazer ponto sobre ponto dos nossos 12 pontos. Estão a ver? Eu vou fazer os meus 12 pontos e já volto para vos mostrar como ficou, ok? Eu vou fazer os meus e já volto. Acabamos a nossa volta com 18 pontos. Primeiro fizemos 6 diminuições. Aqui é o meio das diminuições. E depois fizemos 12 pontos baixos.
Agora vamos fazer 9 voltas, 9 voltas, ponto sobre ponto. Metes o marcador, 9 voltas, ponto sobre ponto, com 18 pontos. Já fizemos um, dois, e vamos fazendo todo até ao fim. 18 pontos e 18 voltas. Este aqui tem o marcador, mas nós não vamos tirar o marcador, vamos deixar o marcador e vamos continuar. Este já está. Vamos para o seguinte. E vamos fazer as nossas 9 voltinhas a 18 pontos para subir o cano da bota do nosso Batman, ok? Eu vou fazer as minhas 9 voltinhas e já volto. Bom, meninas, eu parei aqui um pouquinho na quinta volta para aqui, para podermos começar a encher o pezinho do nosso Capitão América, porque senão depois vai ser muito difícil. Então, vamos lá encher, começar a encher o com o enchimento. Estão a ver? Pouquinho de cada vez. Eu uso o pauzinho de sushi, como vocês já sabem, e vou moldando, sabendo que o meio da bota, da parte da frente, é esta. Vamos moldando. Vamos ver? Vamos moldando a botinha. Vamos puxando o enchimento para lá. E vamos dando o formato da bota do Capitão América. Estão a ver? E vão fazendo, vão enchendo até ficar a botinha bem bonita, bem cheinha, porque o Capitão América é para ficar de pé. É por isso que leva esta base que eu ponho, para ele poder conseguir ficar de pé. Estão a ver? Eu gosto de pôr os bonequinhos assim, de pé. Só quando é para bebê mesmo é que não é necessário. Mas para que seja para crianças para brincarem, eles gostam de manter o bonequinho de pé. E então, estão a ver? E vai ficando assim. Eu vou encher o meu e acabar as minhas voltas. E já vos mostro como vai ficar, ok? Chegamos ao fim das 9 voltas, enchemos mais um pouquinho, não precisa encher mais, já voltamos a encher, e vamos fazer agora mais uma voltinha, e esta vai ser diferente. Esta volta, desculpem, esta volta vai ser pegando na alcinha de fora. Então, o que nós vamos fazer? Vamos fazer 2 pontos. Vamos fazer um, alcinha de fora. Vão ver? Fazemos um ponto e marcamos. Ok? E vamos fazer outro ponto na alcinha de fora. E no ponto a seguir, vamos fazer um aumento. Então, vamos aumentar. Fazer numa alcinha, fazer 2 pontos. Um e dois, aumento. Vamos repetir. 2 pontos, um e 2 pontos. Estão a ver? E agora, na próxima, faz um aumento na alcinha de fora. É sempre na alcinha de fora. Vamos sempre fazer. Vou repetir mais uma vez. Alça de fora, faz um ponto. No seguinte, outro ponto. E no seguinte, um aumento. Estão a ver? E vamos fazer até ao marcador, e como veem, dá bem para ver, vai ficar este de bronzinho aqui. Estão a ver? Fica este de bronzinho. Então, eu vou fazer o meu até ao marcador e já volto. Chegando ao fim da nossa volta, estão a ver? Fica assim, fica depois as alcinhas por dentro que nós vamos ter que trabalhar. Não sei se vocês conseguem ver, isto é preto. Tá as alcinhas aqui do lado de dentro,
que nós vamos trabalhá-las. Então, agora o que vamos fazer? Vamos puxar a linha, vamos fazer um remate invisível. Vamos cortar, vamos tirar e tirar aqui o marcador. Vamos deixar ainda aqui o que marca a parte da frente da bota. Dá sempre jeito para saber qual é a parte da frente, apesar dele ter já o jeitinho da bota da parte da frente, mas pronto. Aqui é o mesmo que eu costumo fazer. Está um ponto e no segundo ponto passa por o segundo ponto. O último que fizemos, passamos no meio, apanhamos só a alcinha de dentro. Isto é preto, tem uma dificuldade enorme de nós vermos aqui o pontinho, mas pronto. É, passa na alça de dentro e puxa. E vamos ajustar. Ajustamos e como veem aqui fica igualzinho, não se vê a diferença nenhuma. Vou pôr assim um bocadinho mais para cima. Aqui não se vê a diferença nenhuma. E então, agora vamos passar aqui por baixo desta alça que ainda temos que trabalhar e vamos dar um nozinho mais para baixo. Pode ser nesta aqui. E damos um nozinho só para ele não desfazer. E já está. E já está. Estão a ver? Põe-se agora para dentro. E o que nós vamos fazer agora é: eu gosto, como eu quero que o boneco fique direitinho, eu peguei num pauzinho de sushi, cortei ao meio, estão a ver? E vou pô-lo aqui na perninha do Batman. E vou agora à volta, vou acabar de encher, com a ajuda de outro pauzinho, vou acabar de encher a nossa botinha. Vamos toda à volta para ele ficar o pauzinho no meio. Estão a ver? Para ficar o pauzinho no meio, vamos fazê-lo à volta para a perninha ficar consistente e durinha. E a botinha fica feita. Esta é a botinha do Capitão América. A menina já estou com a cabeça toda confundida. Não, do nosso Batman. Estão a ver? Fica assim. Vamos buscar aqui mais enchimento. Pôr mais um pouquinho que depois vamos enchendo aos poucos. Ainda temos que fazer o resto da perninha. Isto é só a botinha. É só para vocês verem que o pauzinho vai dar uma consistência bem forte e pode ir a lavar sem problemas nenhums, não é? Há quem ponha o bastão de cola, mas eu não gosto. Prefiro a madeira, porque depois de lavar é cola para as crianças, não é, acho que não é muito bom. Então a madeirazinha não faz mal nenhum e a perninha, a botinha fica assim. Estão a ver como fica bonita? E bem consistente e fica de pé. Estão a ver? Ele vai ficar de pé. E acabamos de fazer aqui a nossa botinha e vamos continuar o resto da nossa perninha.